Uma narrativa marcante no último capítulo de Lucas é o diálogo dos discípulos no caminho de Maús. No verso 27, temos o extraordinário método de Cristo para interpretar a palavra. Sete passos. Passo 1: um, O que Jesus Cristo fez? E começando por Moisés. Ele tomou a iniciativa e conduziu o processo interpretativo. O que o leitor, o leitor deve fazer? Permitir que o supremo intérprete das Sagradas Escrituras o guie em seu estudo da palavra. Passo 2. O que Jesus fez? E começando por Moisés. Ele partiu de um referencial histórico. E o que o eleitor então deve fazer? Examinar o tópico historicamente, observando as mudanças que tenham ocorrido, a fim de compreender plenamente o todo do assunto. Terceiro passo, verso 27 ainda. O que Jesus Cristo fez? E começando por Moisés, discorrendo por todos os profetas. Ele lidou com toda a Escritura. O que o leitor deve fazer? Considerar as evidências a partir do contexto amplo da Bíblia. Comparar a Escritura com a própria Escritura. Quarto passo. O que Jesus Cristo fez? O texto diz: expunha-lhes. Ele explicou as Escrituras. O que nós, leitores, devemos fazer? Examinar meticulosamente a passagem bíblica em questão, considerando as palavras em seu contexto. Passo número 5. O que Jesus Cristo fez? O texto diz: expunha-lhes o que a seu respeito constava. Cristo trouxe a Escritura para o diálogo dentro de uma abordagem específica e apropriada. O que nós, leitores, devemos fazer? Analisar cada tópico. Tomando o relato tanto em seu contexto imediato como em seu contexto mais amplo. Passo 6. O que Jesus Cristo fez? O texto diz: expunha-lhes o que seu respeito constava. Cristo lidou com o que falava dele. O que nós, leitores, devemos fazer? Descrever a maneira pela qual cada ensino da Bíblia se relaciona com a pessoa de Cristo. E, finalmente, passo número 7. O que Jesus fez? Em todas as, as Escrituras, diz o fim do verso 27. Cristo lidou com toda a Escritura. E o que, que nós devemos fazer? Conhecer e usar o Antigo e Novo Testamentos, que são a base fundamental para a crença e para a prática na vida cristã. Você quer interpretar corretamente a Bíblia? Você quer conhecer a palavra de Deus em sua totalidade? Siga esses sete passos do modo como Cristo interpretou. A palavra de Deus. Bênção de Deus para você. Amanhã começamos o livro de João.